Câmeras de monitoramento, infelizmente, né, ou felizmente, flagraram na Cachoeira do Bom Jesus esse momento aqui, ó, em que esse vagabundo junto com o comparsa dele, tá aí a gente tem que dar nome ao que realmente é, né, É um vagabundo. Ele arranca a bolsa dessa senhora e foge junto com o comparsa que estava dando apoio, tá vendo? Isso aqui é mais um sinal de que o nosso sossego está por um fio. No vídeo é possível ver esses dois homens se aproximando calmamente, ou seja, eles sabem o que estão fazendo, eles não são tolos, eles planejaram a ação e sabiam exatamente qual a vítima iriam atacar. Né? Aí dá para ver bem o que acontece. Nós entramos em contato né, com os órgãos responsáveis, falamos com a polícia militar e estamos aguardando informações ainda para trazer detalhes. Mas fato é que eram aqui 4h35 da tarde, agora, na quarta-feira que passou, ontem. O dia estava bom, as pessoas estavam caminhando, como nós sempre fizemos aqui, curtindo a praia, fazendo exercício, respirando um ar livre, conversando com que a gente gosta, né e ao mesmo tempo sem receio de exposição de qualquer bem de valor, porque a gente nunca se preocupou com isso em Santa Catarina. Entretanto, de alguns meses para cá... A realidade tem se mostrado outra, infelizmente. Talvez tenhamos que mudar algumas condutas em alguns lugares, principalmente públicos e de grande circulação. À esquerda, ó, tem a imagem ao vivo da câmera que flagrou. O dia está tão bonito quanto, neste momento. né? É o mesmo lugar. Ó. E aí a gente conseguiu a imagem do ponto em que aconteceu o crime. Infelizmente, ainda não encontraram esses marginais. A Bolsa, em teoria, não foi recuperada até este momento e nós também estamos tentando contato com a vítima, de repente a gente consegue um depoimento dela. Eu não consigo ver né, se é uma mulher de mais idade ou uma jovem caminhando com a mãe ou irmão, ou, ou são amigas, né? Provavelmente alguém acima dos 45 anos, mas isso é preciso confirmar somente com a polícia. Tomara que esses caras sejam localizados. O grande problema é que eles podem ser localizados, e a gente confia na polícia, faz um excelente trabalho, mas eles também podem... Ganhar de volta a liberdade em uma audiência de custódia. Essa é a questão. Vamos ver o que vai acontecer.